E o Galo acaba de anunciar uma contratação. Diga aí pra gente, pra galera que tá ligada no expediente, ô Nicolete. É isso aí, João. O Galo anunciou agora o Michael Bolt, jogador que foi revelado pelo Fluminense. Pode colocar esse aí também na lista do PVC. Jogador que saiu há muito tempo atrás, né, em 2010, mas foi revelado pelo Fluminense, teve pouco destaque, inclusive no Fluminense. Depois foi para o futebol da Rússia e estava na Turquia. O Galo que vai atrás agora de atacantes, né? Além do Michael Bolt, que foi anunciado hoje, ele apresentou o Vinícius. Vinícius, depois de duas temporadas no Bahia, é um meia que vem para disputar a posição com o Casares, tem a bola forte, a bola parada, e ele disse isso na entrevista coletiva: vou disputar a posição com o Casares, o Vinícius. Esse aí é o Bolt, o Michael Bolt, que chega agora ao Atlético, vai ser o sexto reforço, já tem encaminhado o sétimo, que é o Papagaio, e ainda fica aí na tentativa de trazer o Oscar Romero. Essa é uma negociação mais difícil, porque o Atlético busca investidores, mas o jogador também tem o desejo de jogar no futebol brasileiro. Isso ajuda, mas é complicado. É uma negociação, uma transação aí, uma operação que o Atlético tem que fazer, bem complicada, para trazer o paraguaio aqui para Belo Horizonte. Mas vai se reforçando, já são 6 reforços nessa temporada confirmados do Atlético, João.